Oi, rapaz. Só entra aqui quem tá fazendo uma tese. Você tá fazendo uma tese? Ah, não, não, não. Eu me perdi. Eu só tô querendo voltar pro porão. Bom, não precisa ficar apavorado, não, rapaz. Me acompanhe. Tire o pé da mesa. O que eles estão fazendo? Terminando a tese deles, tem que entregar na segunda de manhã. É depois daquela porta. Ah, obrigado. Droga!